Olá, leitores. Eu sou Maílson e esse é o Grudado nos Livros. Hoje eu trago o livro do Padre Fábio de Melo, Tempos de Espera, um itinerário de um florescer humano. Esse livro aqui foi uma releitura que eu fiz esse ano, e foi uma leitura maravilhosa de novo. A primeira vez que eu li ele foi em 2011, e eu estava tendo uma leitura não tão boa. Eu estava sentindo falta de ler aquele livro que você termina ele e fica satisfeito. E aí, conversando com uma amiga minha, a gente resolveu reler. Ela tinha lido ele esse ano ainda, e ela releu comigo esse ano. A gente fez bastante anotações nele, tipo, eu rabisquei quase o livro inteiro, cara. Olha isso. Eu rabisquei quase ele inteiro, tipo, marcando minhas frases favoritas, as minhas ideias melhores, os textos que eu mais gostei. Pois é. Então, esse livro, ele traz três personagens, que é Clara, Alfredo e Albine. O Alfredo é um jovem acadêmico que está em filosofia, e ele está com um futuro brilhante pela frente. Ainda está na faculdade cursando filosofia, mas já está, de seu futuro inteiro já está garantido, até mesmo pela universidade já está de olho nele. E o Albine, ele é um antigo professor dessa faculdade, que ele larga toda a sua vida acadêmica para viver no anonimato. Assim, pelos tais motivos dele, que ele se isola de todo mundo e não quer contato mais com o mundo que ele tinha, que era a glória, a fama toda. Ele era um professor tão respeitado, tão conhecido, e ele largou tudo isso e ninguém mais tem notícia dele. E o Alfredo, ele é um cara que tá, vamos dizer assim, que tá querendo tudo. Tudo que ele tem direito, só que ao mesmo tempo, ele não sabe o que realmente, qual é o direito dele, dizendo assim. Então ele conhece Clara, uma jovem estudante de arte, e ele se apaixona perdidamente. E aí ele começa a explicar para... E Clara também, ela se apaixona perdidamente por ele. E os dois começam a viver aquele romance gostoso, verdadeiro. Só que, com porém, porque o Alfredo, ele quer dar todas as respostas do mundo. Ele tem resposta para tudo. Tudo para ele tem que haver uma explicação. E isso começa a assustar Clara. Ela não entende como uma pessoa pode ser tão mecânica, tão exatas, que não tem dúvida, que não tem uma força maior que ela pode acreditar. Isso acaba assustando tanto ela que, num belo dia, ela desaparece, deixando apenas um bilhete para o Alfredo. E quando ele encontra esse bilhete, ele não consegue entender como é que ela pôde fazer aquilo com ele. Então ele cai numa depressão tremenda, não acreditando por que ela largou ele, sendo que ele podia dar tudo para ela, tudo, mostrar o mundo a ela, a carreira que ele ia ter para frente. Eles poderia viajar o mundo inteiro, e ela largou ele daquele jeito, sem nenhuma explicação, apenas aquele bilhete. Então o professor dessa faculdade, vendo ele assim, vendo o Alfredo assim, chega até nele, conversa com ele e pede para ele escrever umas cartas para o Albine. E ele é mega fã do Albine. Ele tem um Albine como um ídolo dele. Ele se inspira tanto no Albine que ele jamais ele não acredita que o Albine vai responder uma carta dele. Mas tanto o professor insistir, ele acaba escrevendo essa carta para o Albine, e para sua surpresa, o Albine responde a carta dele. E aí começa a história do livro, em troca de cartas, o livro todo. Troca de cartas dos dois personagens, contando suas histórias, contando sua história pessoal, a vivência deles. E aí começa o Alfredo trocando essas cartas com o Albine, e o Albine começa a dar conselho pro Alfredo. O Alfredo, de uma tal maneira, meu, eu não consigo nem usar a palavra para explicar a dimensão que é essas trocas de cartas, como você lê cada carta desse livro, cara. Não consigo, eu acho que eu não consigo realmente explicar. E assim, você conhece o Alfredo, bem arrogante, né, que já te dizia que a arrogância é um sinônimo de inteligência, e ele realmente é um cara muito inteligente. E a Albine não, ele é um cara sábio, que tá totalmente à frente da inteligência. E os dois começam a trocar esse diálogo, e o Albine começa a dar conselhos para ele, e cada um vai mostrando o seu ponto de vista da vida. E até que cada um consegue entender um pouco o outro, e você vai conhecendo isso passo a passo dessa troca de carta deles, se emocionando com cada história dos dois, quanto do Albine, quanto do Alfredo. E aqui tem um final único,
que eu só encontrei nesse livro. Um final único, cara, que se você não se emocionar, se não cair uma lágrima dos seus olhos, eu não sei, você não prestou atenção à história, você não conseguiu deixar a história entrar em você. Eu acho que essa é essa a explicação, porque você se emociona, não tem como não se emocionar com a história desse livro, com a trama dele, com esses três personagens que deixa você tão conectado no livro. Esse livro te cativa do começo ao fim. Então eu tenho ele como meu livro favorito. Eu li ele a primeira vez, eu já disse isso, né, em 2011, e reli ele agora, e eu tenho a confirmação de que ele é meu livro favorito. No grupo mesmo, acho que todas as postagens de qual livro que você indica, qual que é seu melhor livro, eu tô sempre falando desse livro. É esse aqui, pessoal. Esse é o livro que eu tô sempre falando, Tempos de Espera, do Padre Fábio de Melo. Eu convido vocês a 2016, ler esse livro, porque ele é muito bom, muito gostoso, é uma leitura maravilhosa. Você vai sentir cada palavra, você vai absorver cada história dessa aqui, não tem como você não sentir. Uma palavra desse livro aqui com certeza vai tocar você de alguma maneira diferente, vai te mostrar um pouco melhor o lado da vida. Com certeza você vai absorver um pouquinho desse livro aqui. Eu indico esse livro aqui para uma bela leitura em 2016. Valeu, galera. Obrigadão.